Boa tarde. Iba a dizer, hagan algo, tenho vergonha, ainda bem, obrigada. Escribió León Felipe, el poeta republicano español que murió en el exilio. Yo no sé muchas cosas, es verdad. Digo tan solo lo que he visto. Y he visto que la cuna del hombre la mecen con cuentos, que los gritos de angustia del hombre los ahogan con cuentos, que el llanto del hombre lo taponan con cuentos, que los huesos del hombre los entierran con cuentos y que el miedo del hombre ha inventado todos los cuentos. Yo no sé muchas cosas, es verdad, pero me han dormido con todos los cuentos y sé todos los cuentos. Eso escribió León Felipe. Y con cuentos, con contos, tratan de controlar a los seres humanos que nos somos. Nos quieren sumisos, amedrentados, indiferentes. Repito, sumisos, amedrentados, indiferentes. Pero nos no somos así. Hoy estamos aquí activos y despiertos. Los cuentos que nos cuentan no son literatura, no responden a la honestidad de vida, no son bon. Ellos, en Brasil y fuera, cuentan cuentos para oscurecer el paisaje y que no se vea su fealdad. El poder golpista y antidemocrático es muito feio, muito feio. Y falan, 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 cuentan cuentos para que no veamos cómo son, pero no han conseguido su objetivo. Nos estamos aquí, todos nosotros, con nuestro propio relato, sin haber pedido licencia. Nos no pedimos licencia al poder que ellos representan, a ese poder que nos discutimos. Nos estamos aquí, convocados para defender la democracia, convocados por el bien común, convocados también por los mejores sentimientos. Pero les voy a contar un pequeño cuento. En el año 1936, Federico García Lorca y unos cuantos intelectuales más y una serie de personas convocados por el sentido común, convocados también por la honestidad, por la democracia, se dieron cita con una leyenda que ocupaba la mesa donde ellos estaban a falar. Y decía esa mesa y esa leyenda: salvad a Luis Carlos Prestes. En el año 1936, hace ya 80 y tantos años, los mejores fueron a pedir la libertad de Luis Carlos Prestes. Luis Carlos Prestes salvó su vida, no así Olga Benarios Prestes, su mujer que murió en Auschwitz. Nos estamos aquí hoy convocados también, no para salvar, sino para pedir la liberación inmediata de Lula y que como cualquier ciudadano de Brasil se pueda presentar a las elecciones, porque tiene derecho. Entonces, ante la urgencia de la crisis de Brasil, asociaciones académicas y culturales planteamos a los partidos políticos de la izquierda la necesidad de respuestas plurales e internacionales. Internacionales, porque todos los problemas globales son nuestros problemas y precisan de una respuesta internacional. La cuestión que nos convoca hoy aquí es la democracía de aquí y la de allí, el presente que construimos, el futuro que no se nos puede escapar de las manos. A esta convocatoria respondieron inmediatamente una serie de personas.
principales de nuestra sociedad. En primer lugar, quería señalar a Manuela Dávila, precandidata a la presidencia de la República, que hoy no está aquí. Hoy no está porque está acompañando a su madre, que ontem enterró a su marido. Está, en nombre de todos, pienso, le mandamos un abrazo. Ella está hoy en el lugar que debe estar, pero ainda así nos ha mandado una mensaje en un audio que vamos a oír en este momento, una breve mensaje. Querida Pilar, querido Boaventura, querido Tarso Genro, eu mando essa mensagem muito sentida por não poder compartilhar com vocês a tarde e a noite de hoje, como fizemos há cerca de 2 meses em Lisboa, essa cidade tão amiga minha e do povo brasileiro. Como vocês sabem, porque comuniquei, perdi meu padrasto na manhã de terça-feira e se tornou impossível para mim embarcar a tempo de participar do conjunto das atividades propostas. Sei que esse ambiente se tornou ainda mais relevante do que quando foi idealizado por Tarso e por vocês no início desse ano. Dentre janeiro e abril, tivemos o mais relevante fato político recente da democracia brasileira, a prisão do ex-presidente Lula. Sei que vocês são solidários às nossas lutas por democracia e pela garantia das garantias e liberdades individuais. Nós seguimos juntos. A minha pré-candidatura, assim como a do Boulos, meu querido companheiro que se encontra aqui com vocês, é comprometida com a disputa eleitoral democrática, com rumos progressistas para o Brasil. Nós não toleramos que as saídas que eles construam sejam saídas ultraliberais, mas construídas a partir de mecanismos não democráticos. É assim que vivemos no Brasil desde o golpe desferido contra a presidente Dilma há 2 anos. Então, nós seguiremos lutando, seguiremos resistindo, seguiremos denunciando, e a solidariedade, o companheirismo e a denúncia que vocês fazem em Portugal é muito importante para nós. Um grande beijo, lamentando muito não estar aí com vocês e abraçá-los e receber a solidariedade pessoalmente. Nos encontramos em breve. Boa luta! Manuela está a asistir en este momento, está a asistir por streaming a este encuentro que no estemos aquí, que está siendo transmitido para todas partes. Quería decir que la presidenta del Partido Socialista Obrero Español, Cristina Narbona, quería estar conosco, no puede estar, ha mandado una mensaje diciendo que una situación parlamentaria de última hora. En su mensaje dice, manifiesta su compromiso rotundo en defensa de la democracia y el reconocimiento de un amplio espacio de convergencia de las fuerzas progresistas. El mensaje era un bocadillo más grande, está en el telemóvil ficó sin batería. Pero textualmente es lo que acabo de decir. Y ahora, ya, los que están aquí con nosotros, voy a pedir en primer lugar que pase el director del Instituto Nuevos Paradigmas, que fue ministro con Lula, fue gobernador de Porto Alegre, el profesor Tarso Genro. Una persona que no necesita ser presentada en Portugal y espero que en ninguna parte de Europa y del mundo, porque todo el mundo tiene que saber quién es por su valor. Catarina Martins, diputada y coordinadora del Bloco de Izquierda. Otra persona absolutamente conocida por todos, significativa en su aspecto y en su conversa, está esta tarde con nosotros, el coordinador general de Podemos, Pablo Iglesias. Candidato a la presidencia de la República de Brasil.
Está con nosotros el profesor, escritor y máximo representante de PSOL, Guillermo Boulos. Al final de este acto vamos a tener una sorpresa maravillosa. Vamos a poder cantar los temas de abril todos juntos y con toda la fuerza. Nos acompañarán el coro de Amadores López Grasa de música. Y con ellos cantaremos e interpretaremos Grándola Vilamorena, porque estamos en abril. Y ahora ya va a hacer uso de la palabra una persona que dice que es portugués y nos creemos, pero en España piensan que es español y en Brasil que es brasileiro. El profesor y director del Instituto del Centro de Estudios Sociales, Boaventura de Sousa Santos. Él tiene la palabra. Boa tarde a todas e a todos. O meu papel aqui é muito simples. É um papel que se resume nisto. Tentar explicar em breves palavras porque é que duas organizações que não são políticas, são uma cultural, a Fundação Saramago, e outra científica, académica, o Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, porque é que estas duas organizações, e só elas, organizaram este evento. E organizar este evento e este ato aqui, fundamentalmente porque nós estamos a viver tempos como que o grande António Gramsci caracterizou como tempos monstruosos. Tempos de monstros. Quem é que podia imaginar que a vibrante democracia brasileira há dois anos e tal estaria a ser desmantelada da forma violenta como está atualmente? Quem podia imaginar que o presidente mais brilhante da história do Brasil, aquele que deixou a presidência com a mais elevada taxa de aceitação dos brasileiros, estivesse hoje preso numa masmorra e ainda por cima ilegalmente? Quem podia imaginar que esta democracia e que este presidente e que as lutas sociais que neste país tanto nos nortearam a nós também na Europa, a partir de 2001, quando aí se constituiu o Fórum Social Mundial, como se poderia imaginar que tão violenta, tão rapidamente, tanta acumulação, tanto direito, tanta esperança, seja hoje, esteja a ser esmagada com violência, violência da lei e violência da rua, violência do assassinato, onde, obviamente, uma querida amiga nossa, mulher negra, lésbica, e vereadora da Câmara, Marielle Franco, a 14 de março foi assassinada. Marielle, presente! Estamos aqui, duas organizações que, como digo, não são políticas, porque a nossa responsabilidade como cidadãos, como cientistas, como artistas, é de defender a democracia, porque sem ela nada é possível fazer, nem na ciência, nem na arte, nem na vida política cotidiana. É por isso que nós estamos aqui, porque é um momento realmente de viragem, em que, de duas uma, ou os fascistas não passam, ou então nós vamos ter momentos muito difíceis. E nós estamos aqui para demonstrar, através de uma solidariedade internacional, que não passarão. Não passarão. Não passarão.
Estamos, obviamente, na emergência de um fascismo do tipo novo, de conta-gotas, que já não implica, pelo menos por agora, uma ditadura militar, embora ela esteja no horizonte de alguns mais extremistas, mas que se vai anunciando através da erosão dos direitos sociais, através de um sistema judicial totalmente instrumentalizado pelas forças conservadoras e por uma influência do imperialismo dos Estados Unidos, que hoje está documentada como uma grande influência que tem vindo a ter, através do Departamento de Justiça, no sentido de se agilizar a condenação do Presidente Lula e a sua rápida prisão. Ou seja, tirar o Presidente Lula do caminho, porque sabem que tirar o Lula do caminho é tirar a esperança, neste momento, aos brasileiros. E nós não vamos tolerar que isso aconteça. E é por isso que estamos aqui. Nós queremos, numa ação de solidariedade internacional, que o Lula seja libertado. Lula livre. Essa é a nossa palavra, neste momento. Aceitamos que alguém que seja culpado e que seja julgado, e com trânsito e julgado, pois claro, ninguém está acima da lei, que seja preso. Agora, não pode ser preso enquanto na sua acusação, enquanto não tiver transitado em julgado. E exatamente é isso que sucedeu neste momento. Não estou a dizer que é todo o sistema judiciário, trabalho há 40 anos com o sistema judiciário brasileiro e com muitos magistrados brasileiros que servem o sistema judicial sem se servirem do sistema judicial. É a função deles e é para eles e por eles que nós também estamos aqui. Porque amanhã, eles na sua independência, ainda há pouco, 3 ou 4 magistrados, só porque subiram a um carro para lutar numa manifestação contra o impeachment da Presidenta Dilma, foram processados pela Justiça, pela sua própria organização disciplinar interna, que é o Conselho Nacional de Justiça. Portanto, nós estamos aqui porque queremos defender a democracia brasileira. Estamos aqui numa manifestação internacional de solidariedade que queremos que frutifique. Nada como começá-la aqui em Portugal. Portugal tem responsabilidades históricas para com esta sociedade e queremos assumi-las plenamente. E estas responsabilidades históricas vêm de há muitos séculos. É este o momento de afirmarmos, porque também, obviamente, noutras ocasiões, demos um cheirinho de alecrim ao Brasil e agora queremos também dar daqui um cheirinho de alecrim, neste momento, aos brasileiros. Estamos a organizar uma campanha internacional de solidariedade que visa, fundamentalmente, que Lula seja liberto se não provam a sua culpa. Obviamente tem que ser liberto, não podem metê-lo hoje. Gostaria muito, quem sabe, se o Presidente Lula estiver aí a ouvir-nos, Presidente Lula, porque isto está a ser transmitido em live streaming, veja o que de gente há aqui em Portugal. E estes não são todos nem todas, são apenas uma pequena fração do que está aqui a vibrar pela sua liberdade, pela sua dignidade como Presidente. Um grande abraço para si, Lula. E a nossa solidariedade consigo, Lula, e também contigo, Mariel, porque sei que também, onde estiveres, estás a ouvir-nos e nós vamos continuar o trabalho da Mariel. E no dia 15, 16 de junho, vamos estar na favela da Maré, de onde ela era, vamos fazer uma oficina da Universidade Popular dos Movimentos Sociais, intitulada Para Continuar Mariel. É isso que nós vamos fazer, essa é a nossa solidariedade. Não é? Estamos aqui finalmente porque nós queremos que milhões, milhares, milhões, se possível, de cidadãos de todo o mundo assinem a petição no sentido do Presidente Lula ser Prémio Nobel da Paz. Nós queremos que ele seja o Prémio Nobel da Paz e é por isso que aqui estamos. Portanto, apraz-me em meu nome e no nome da Pilar, apraz-me muito dar início a esta sessão, que obviamente os protagonistas estão aqui. Todos eles e elas não foram todos convidados, mas como nos Evangelhos, todos foram convidados, nem todos vieram. Mas estão, obviamente, todos foram convidados porque exatamente queremos que todos os democratas do mundo, e neste caso de Portugal, e da Espanha e do Brasil, estivessem aqui connosco.
Eles vão falar, eles são os que estão na fronteira também connosco, na luta pela democracia nos seus diferentes países, eles vão dar testemunho também da sua participação entusiasmada nesta luta. Eu passo a dar a palavra, portanto, ao meu querido amigo Tarso, que é o primeiro brasileiro que vai falar. Depois temos a Catarina Martins, querida amiga, Paulo Iglesias, querido amigo, Guilherme Boulos, querido amigo. É esta a ordem, agora são eles que vos vão dizer tudo aquilo que a gente precisa de saber para sairmos daqui com muita força a lutar internacionalmente pela democracia brasileira. Um abraço a todos. Minhas queridas amigas, amigos, companheiros e companheiras que integram esta belíssima e relevante plenária política. A minha saudação fraterna, afetiva, reconhecida ao meu querido companheiro e amigo Boaventura Sousa Santos, companheiro Pablo Iglesias, que prestigia com a sua maravilhosa personalidade política este ato, o Guilherme Boulos, importante candidato à presidência da República do país, que faz a emergência na cena política nacional de uma nova esquerda que, sem ser sectária, não perde as suas raízes e os seus princípios. A minha saudação fraterna à companheira Manuela, querida companheira e brilhante representante do PCdoB, que deveria estar presente. E a Catarina Martins, esse quadro político que representa o que de melhor tem a jovem tradição política da esquerda portuguesa, que tem enorme respeito dos seus companheiros e camaradas brasileiros. Querida companheira Pilar, esta mulher maravilhosa, brilhante, intelectual, escritora, que dirige a Fundação Saramago, nosso reconhecimento e o nosso abraço fraterno e carinhoso. Vou fazer, tanto quanto for possível, objetivamente, um relato institucional e técnico do que está acontecendo hoje no Brasil, para a partir dele nós tirarmos algumas conclusões políticas que são extremamente importantes. Esses fatos que eu vou narrar a vocês são fatos fartamente divulgados nas redes no Brasil e no mundo, e são fatos também, embora com algumas modificações contextuais, dependendo dos órgãos de imprensa brasileira, todos eles foram divulgados também pela imprensa, claro que com olhares diferentes, com visões diferentes do seu significado simbólico e do seu fundamento político. Primeiro, tudo começa no Brasil, de maneira mais intensa no último período, com a deposição arbitrária, o impeachment da presidenta Dilma. A presidenta Dilma, ela foi afastada do poder por um golpe parlamentar, institucional e judicial, porque o judiciário foi omisso quanto às ilegalidades do seu impedimento, sem nenhum fundamento previsto na lei brasileira e na Constituição do país. Foi uma mulher honesta que foi afastada por uma confederação de denunciados e investigados. E como não tinham fundamentos constitucionais, políticos-jurídicos para afastá-la, pelos votos dos parlamentares
que resolver o seu afastamento, vocês poderão ver o significado da brutalidade desta deposição. Alguns diziam: pelo futuro dos meus filhos e da minha cidade de Catanduva do Sul, voto a favor do impeachment. No outro dia, estava denunciado por corrupção ou estava preso. Um elenco de motivações que nada tem a ver com o processo republicano e democrático de impedimentos. Foi um golpe político, institucional, parlamentar, que derrubou uma presidenta legitimamente eleita. Este desequilíbrio institucional no Brasil foi seguido de uma série de fatos, de uma série de ocorrências. Por exemplo, conduções forçadas de pessoas para fazerem depoimentos sem que essas pessoas tivessem sido convocadas para ir depor no Ministério Público ou perante a Polícia Federal. Ou seja, a condução forçada é prevista na Lei Processual Penal Brasileira, que ela pode ser feita quando a pessoa se nega a atender um chamamento da autoridade constituída para dar um depoimento. No Brasil, foi feita a condução forçada de um ex-presidente da República, um dos maiores presidentes que a República Brasileira teve na sua história moderna, foi levado pela polícia para depor sem ter sido convocado. Um visível intuito de humilhação e de criminalização daquele quadro político do Partido dos Trabalhadores, do presidente Lula. Isso foi feito com um apoio de formulação de uma opinião pública odiosa, fascista, controlada e induzida pelo oligopólio da mídia no Brasil. Da mídia tradicional, que pertence a 10 famílias ricas no país, e que criaram um clima de ódio contra a esquerda, contra o PT e contra o Lula, para, a partir desta humilhação, neste clima adverso, começar a criminalização da política no nosso país. A devastação da esfera da política, onde, evidentemente, tinha pessoas que tinham que responder e deveriam responder dentro do devido processo legal, mas se envolveu toda a esfera da política, fazendo uma decadência, afirmando uma decadência completa do sistema democrático, do sistema político, para que pudessem aventureiros depois penetrarem nesse espaço como jacobinos de direita salvacionistas, como é o caso de um capitão fascista que se chama Bolsonaro, que está emergindo dentro dessa crise. Delações premiadas forçadas. Foi visível, durante esse período, a construção de delações premiadas que retiram as pessoas do processo penal ou atenuam as consequências desse processo penal, desde que eles dessem depoimentos que comprometessem o presidente Lula ou comprometessem outros políticos que não se comportaram durante a sua posição no poder, no governo, nos mandatos, a gosto desta mídia oligopólica. Estas delações premiadas atingiram um patamar extraordinariamente irregular, de caráter fascistoide, onde pessoas que estavam detidas, inclusive, em prisões preventivas infinitas, o que é ilegal e inconstitucional no processo penal brasileiro, se oferecessem sofregamente para depor e dedurar, principalmente, o presidente Lula. Ou seja, gerando uma inseparabilidade entre aquilo que eventualmente fosse verdade e aquilo que fosse eventualmente mentira, para dar conforto à perseguição judicial que foi instalada por uma parte do judiciário brasileiro. Isso que eu estou dizendo aqui circulou em todo o mundo e é uma verdade concreta.
o que aconteceu. Vazamentos seletivos. Vazamentos seletivos orientados para incriminar estas pessoas e, particularmente, pessoas da esquerda que estavam sendo investigadas. E, particularmente, vazamentos contra o presidente da República. Fizeram vazamentos, inclusive, de gravações ilegais feitas de um diálogo do presidente Lula com a presidenta Dilma. Ou seja, gravaram a presidência da República de uma maneira ilegal, afrontosa, inconstitucional, e divulgaram esse vídeo para incriminar o presidente da República, estabelecendo uma relação forçada do presidente com a decisão política que cabe ao presidente da República tomar, que é nomear os seus ministros. A presidenta Dilma iria nomear Lula ministro-chefe da sua Casa Civil, e o Supremo Tribunal Federal impediu esta nomeação, mas não impediu outras nomeações do governo Temer de pessoas que estavam sendo processadas nesta confederação de investigados e processados que assumiram o poder no país depois deste golpe institucional. Todo esse clima de terror jacobino direitista que se implementou no Brasil teve consequências estruturais, como, por exemplo, a emergência de uma violência armada fascista. Houve um atentado à bala contra o ônibus do presidente da República, o ex-presidente da República. Atiradores, dentro de uma fazenda que você sabe quem é o dono, atiraram no ônibus, e o delegado, um funcionário público, informado pela neutralidade formal do Estado e da sua responsabilidade institucional, disse simplesmente o seguinte: se trata de uma tentativa de homicídio. Este delegado foi sumariamente afastado do inquérito, porque revelou a verdade concreta a respeito desse fato. Vários tiros num ônibus que estava o ex-presidente da República e que não causou nenhuma repulsa, né, na grande imprensa, e nenhuma repulsa nas autoridades que devem ser encarregadas da segurança pública. Isto é gravíssimo. Isto faz lembrar aquele módulo operacional característico do fascismo que ocorreu na Itália, quando, na grande marcha sobre Roma, Mussolini terminou dizendo de maneira orgulhosa: a ação enterrou a filosofia. Estas ações no Brasil querem enterrar a figura do maior presidente que o Brasil teve na sua época recente, nos seus últimos 50 anos, e que, ser candidato a presidente da República, ganhará a eleição. Mas quem se eleger sem a presença do Lula como candidato, quem se eleger e não derrotar Lula nas eleições, não terá legitimidade para governar. Porque será o correspondente individual, mas de representação coletiva, de um golpe que foi perpetrado contra a Constituição do país. Depois disso, nós tivemos a intervenção militar no Rio de Janeiro, depois do golpe. Uma decisão, inclusive, do presidente da República, que é refém também da grande imprensa, que é refém das reformas e contra-reformas, em particular, que ele se comprometeu com a grande imprensa e que tem que fazer o jogo específico desta sua condição de submissão. Esta intervenção militar no Rio de Janeiro, que foi contra o ponto de vista, inclusive, de altos mandos das Forças Armadas, foi uma tentativa política de revalorização de um governo fracassado, de um governo sem iniciativas, de um governo de reformismo e contra-reformismo neoliberal, de um governo, em última instância, que representa o que tem de pior a esfera da política no país e
e o que tem de pior que pode gerar uma democracia política. A morte de Marielle, que até hoje não se sabe quem são os responsáveis, mas se sabe a sua origem, foi uma conspiração paramilitar de grupos organizados para desestabilizar o que nos resta de democracia. A morte de Marielle, ao contrário do que eles pensavam, gerou uma indignação na sociedade brasileira, naqueles seus espaços majoritários sadios que hoje se voltam contra eles, se voltam contra os seus mandantes e se voltam também contra aqueles que são tolerantes com atos dessa natureza que enlutam a nossa democracia e atingem a dignidade do povo brasileiro. Tivemos manobras constrangedoras no Supremo Tribunal Federal. Na hierarquização da pauta decisória do Supremo, onde não foram colocadas na pauta determinadas decisões que poderiam impedir a prisão do presidente Lula, que é uma prisão arbitrária de um processo deformado desde o começo, deformado inclusive na sua origem, porque este juiz de Curitiba, ele instaurou uma jurisdição nacional, articulando ilações entre fatos diversos ocorridos em diversas cidades e chamando a si, ao seu controle jurisdicional, o processamento do presidente Lula, sem competência definida na lei e na Constituição, de uma maneira artificial. Para quê? Para prendê-lo, para fazer o jogo da mídia oligopólica, de setores dirigentes de partidos conservadores, espalhados nos partidos conservadores, e de think tanks internacionais, como o Instituto Millennium. Esta rede de mídia oligopólica, Instituto Millennium, dirigentes políticos conservadores, reacionários, e alguns deles fascistas, é quem controla hoje a pauta política do país. É quem determina a pauta política do país. E é quem, em última instância, exige, de qualquer forma, seja qual for a ilegalidade e a inconstitucionalidade que se cometa, a prisão do presidente Lula. Nós estamos hoje numa situação de insegurança e incerteza política no Brasil, porque pode se abater sobre nós um processo de violência por nós ainda inesperado, mas que já desconfiamos que ele pode ocorrer, com bandas privadas, fascistas, atacando pessoas. Esses dias, algumas semanas, na minha cidade, em Porto Alegre, uma banda fascista interrompeu e fez fechar uma exposição de arte. E sem nenhuma surpresa e sem nenhuma indignação da mídia tradicional, como se aquilo fosse uma coisa natural, um incidente apenas, secundário, quando, na verdade, é um modo de fazer política que está sendo instaurado no Brasil a partir do golpe contra a presidenta Dilma. A agenda das reformas que estão sendo feitas no país é uma agenda de destruição do pacto social brasileiro instaurado pela Constituição de 88. Estão destruindo direitos e garantias fundamentais inscritos na Constituição através de legislação ordinária, que é nitidamente inconstitucional e que o Supremo hesita e hesitará ainda mais em declarar a sua inconstitucionalidade. Porque este foi o objetivo do golpe: a reforma da Previdência para reduzir e constranger direitos dos aposentados, para constranger e reduzir o salário mínimo real, que sofreu uma pesada elevação durante os governos do presidente Lula, para constranger o orçamento público, reduzindo recursos para programas sociais, tímidos programas sociais neossociais democratas, que apenas colocar na mesa da democracia uma grande parte do povo brasileiro que jamais tinha recebido do Estado brasileiro a atenção mínima que merecia.
É um golpe contra os direitos mínimos conquistados por este povo durante os governos do presidente Lula. Este golpe é um golpe que tem um caráter social, um caráter político, de enquadramento da América Latina nas políticas do Departamento de Estado e do capital financeiro global, e que visa reduzir ainda mais as condições de vida do povo pobre, do povo trabalhador, particularmente aquelas pessoas que vivem em torno do salário mínimo e meio que carrega o Brasil nas suas costas trabalhadoras. Mas saibam e registrem, Lula é um preso político, não é um preso comum. E eles querem caracterizar o Lula como um preso político. Os processos que têm contra ele são processos de lawfare, são perseguições judiciais engendradas para tirar da disputa eleitoral aquele que é o maior líder popular da história do Brasil. Aliás, da história, pelo menos, recente do Brasil, dos seus últimos 50 anos, 60 anos. Aliás, isso é um costume da elite oligárquica, atrasada, reacionária do Brasil. Assim eles fizeram contra as conquistas populares que vieram no governo Getúlio Vargas. Assim eles fizeram contra a luta pelas reformas que foram implementadas, tentativamente implementadas, pelo presidente João Goulart. Assim eles fizeram contra o presidente Juscelino Kubitschek, que foi um desenvolvimentista, que era um homem ousado em relação a políticas de ocupação territorial e de transformação do Brasil numa nação minimamente integrada. Assim eles estão fazendo contra Lula. Assim eles fizeram para demonizar Leonel Brizola, um dos grandes líderes populares do nosso país. Por isso, minhas companheiras e companheiros, é um orgulho estar aqui com vocês. E esta questão democrática, vocês sabem tão bem e talvez mais do que eu, não é uma questão latino-americana e nem uma questão exclusivamente brasileira. A burguesia financeira global, que fez a subsunção do Estado e controla hoje a normatividade estatal e a torce e a retorce como quiserem, como eles querem, ela se espalha pelo mundo, porque o neoliberalismo é incompatível com a democracia, com a representação política, com a participação popular e com o Estado social. E é esse o serviço que eles estão fazendo no Brasil. Mas também não vamos esquecer, se Lula não for candidato e se eleger um candidato da direita, seja ele quem for, ele não será um governante legítimo, e assim será tratado pela esquerda, pelo movimento social, pelo movimento popular, numa luta sem tréguas em defesa da democracia, da república, da participação e das riquezas socialmente distribuíveis em nosso país. Muito obrigado pela solidariedade a vocês. Muito boa tarde a todos e a todas. Deixem-me dizer que, visto daqui, que extraordinária sala, tão cheia de gente que tem o direito a ser solidária e que sabe que tem o dever da solidariedade. Que bonito. Nós não temos nenhuma dúvida sobre o lugar em que temos de estar quando as liberdades democráticas estão a ser atacadas. E é por isso que estamos aqui. E é por isso tão importante esta oportunidade que o SES e a Fundação Saramago, Boa Ventura e a Pilar nos proporcionam de estarmos aqui juntos, de ouvirmos o Genro Tarso, de ouvirmos o Guilherme Boulos, termos ouvido a Manuela, que não pôde estar, mas esteve também connosco, termos também o Pablo Iglesias, para afirmarmos sem nenhuma sombra, sem nenhuma dúvida, sem nenhuma tibieza, que quando as liberdades democráticas estão em causa, nós estamos presentes e dizemos solidários,
Porque sabemos que o fascismo só avança se nós estivermos calados. E aqui ninguém fica calado. Aqui estamos, com clareza, sobre o lado em que estamos. Não vou falar da situação no Brasil quando temos pessoas tão extraordinárias que nos podem falar dela. Mas queria falar-vos de algumas dúvidas que tenho visto escritas. Por exemplo, um cronista de direita escrevia que nós gostamos muito de corruptos. No fundo, toda a gente é contra a corrupção, mas gosta de corruptos. Nada mais errado. Aqui ninguém gosta de corruptos e nada disto tem a ver com corrupção. E é importante que isto fique claro, porque é importante que ninguém se possa esconder com falsos pretextos quando é chamado a dizer de que lado está quando vemos a democracia a ser atropelada. Nós não nos metemos em julgamentos. O que nós não permitimos é que juízes se transformem em coronéis para fazerem uma fraude judicial, que é uma fraude eleitoral, que não deixa o povo do Brasil escolher em liberdade como deve fazer. É isso que nós não aceitamos. E não se trata também de saber se esta é uma causa de quem está mais de acordo com a política do Lula e do PT ou mais em desacordo. Se este é um problema de esquerda ou de direita, defendemos uns ou outros conforme acontece. Não é. Tantas das caras que eu estou a ver aqui hoje estiveram em sessões de solidariedade com presos políticos catalães, alguns dos quais de partidos de direita. E cá estamos, porque não admitimos presos políticos. Porque lutamos pelas liberdades, porque acreditamos na democracia. E é isso que nos une. E é por isso que aqui estamos. O que uma justiça que funcionar tiver de decidir e investigar, que decida e investigue. Claro que sim. Claro que sim. Aqui estão quem está do lado da exigência, quem esteve sempre do lado do combate à corrupção. E é por isso também que dizemos que uma prisão num caso que não acabou e sem uma condenação com provas que se percebam e ainda por cima num cenário em que aqueles que comprovadamente são corruptos estão a dirigir o país, como Temer ou Aécio, é algo que é incompreensível. E por isso, primeiramente, fora Temer. Falemos, pois, do combate à corrupção. Não estamos também aqui para fazer a campanha eleitoral do Brasil, nem é a solidariedade que faz o balanço do que foi a atuação do PT ou Lula da Silva como presidente. Seguramente quem aqui está não pode deixar de reconhecer o extraordinário caminho que o Brasil fez no combate às desigualdades, no acesso à educação, tão, tão importante, mas seguramente muitos do que aqui estão também compreendem aqueles movimentos e protestos que vimos sobre os transportes, sobre o acesso à educação, tantos de uma esquerda que se levantou mais exigente no Brasil. Esse balanço é para a campanha eleitoral brasileira e a esquerda deve fazê-lo de uma forma clara, de uma forma combativa, porque só assim constrói um futuro no Brasil. O que aqui está em causa é saber se o que está a acontecer no Brasil é justiça ou democracia, ou se pelo contrário é fascismo, porque tem nome o que está a acontecer. E foi acontecendo em vários momentos. E aqui em Portugal, uns acompanhando mais depressa, mais de perto, outros mais de longe, uns conhecendo melhor a realidade, outros não. Quantos de nós não passaram uma noite de perplexidade a ver aquele congresso no momento de decidir a destituição, o impeachment de Dilma Rousseff, em que, entre outras coisas, até o torturador de Dilma se invocou. Alguém tem dúvida de que aquilo a que se assistiu foi um golpe? Foi um terrível golpe. E um golpe que continuou.
Foi o golpe que vimos nascer à evidência, tão brutal, tão cruel, quando se afastou uma presidente que, afinal, nem sequer foi acusada de nada de corrupção, para colocar um presidente esse sim acusado de corrupção. E depois vemos nos dias seguintes a brutalidade à nossa frente. O Rio de Janeiro invadido dos militares, as decisões políticas tomadas ao arrepio de tudo o que tinha sido decidido nas urnas, tudo ao contrário do que era a decisão democrática dos povos a acontecer nos mais fortes ataques sociais por um governo sem nenhuma legitimidade. Nós sabemos que não foi a primeira vez que no Brasil, infelizmente foram já tantas, combatentes por direitos, por direitos humanos, por liberdades democráticas, foram assassinados. Mas seguramente o assassinato de Marielle foi um símbolo terrível, cruel, um golpe profundo que acorda todo o mundo para o que está a acontecer no Brasil. E quem hoje ficar a achar que isto não tem bem a ver connosco, isto é um problema lá no Brasil, está muito enganado. Quando tem a ver com liberdades democráticas, claro que tem a ver connosco. Nós estamos aqui em solidariedade com o Brasil, mas estamos aqui pela democracia e, portanto, por nós próprios, por aquilo que nós somos. A prisão de Lula é mais um passo deste golpe terrível, grotesco, a desenrolar-se aos nossos olhos. E é por isso tão importante saber dizer Lula livre. Que o Brasil escolha, que as eleições possam acontecer. É tão simples quanto isto. Não é demais lembrar a todos os que nos dizem, quando falamos do que está a acontecer no Brasil, mas eu não percebo bem se o Lula é culpado ou não. Ou a quem nos diz, quando falamos do Brasil, mas é assim lá longe. Ou quando dizemos do que está a acontecer, mas eu até nem gosto muito do PT, eu gosto mais do PT. Não é sobre nada disso. É sobre democracia contra fascismo. E quem ficar calado é cúmplice do fascismo. E é por isso que aqui estamos. É por isso que aqui estamos. E é tão bonito ver. É tão bonito ver como no Brasil há tanta gente que não perde a esperança. Fizeram tudo para matar a esperança e há gente na rua, gente que se organiza, gente que luta, gente que diz presente, gente que não existe, e essa é a gente com quem nós queremos estar. Esta é a nossa gente, a que se une pela democracia no Brasil, a que pede a nossa solidariedade, e nós estamos aqui a dizer presente. Dizia, citava Lula no seu discurso antes da prisão: pode-se matar uma rosa, duas ou três, mas ninguém pode travar a primavera. E nós sabemos que, apesar de você, apesar de toda a perseguição, ainda vamos ver este jardim a florescer. É por isso que cá estamos. Solidariedade, democracia, liberdades democráticas. É dessa matéria que somos desfeitos. Lula livre, pois, não podia ser de outra forma. Quiero que mis primeras palabras sean un abrazo solidario para el presidente Lula. Se puede decir más alto, pero no más claro. Lula, libertad. Muchísimas gracias a los organizadores de este acto en un momento excepcional, a Boaventura, a Pilar, amigos como Caterina, como Marisa Matías,
como Pablo Bustindu y como Beto, como Antonio Bailos, quizá uno de los mayores expertos en derecho del trabajo en España, pero especialmente muchísimas gracias a los compañeros y compañeras de Brasil por estar aquí, porque vuestra lucha es un ejemplo para todos los demócratas. Todo el mundo sabe lo que opinaba Clint Eastwood de las opiniones. Yo no quiero hablar aquí de opiniones, quiero señalar algunos datos. Pero detrás de los datos, detrás de las cifras, hay personas y hay vidas. Con Lula como presidente, 36 millones de brasileños salieron de la extrema pobreza. Con Lula como presidente, 40 millones de brasileños y brasileñas se incorporaron a la clase media. Con Lula como presidente, se construyeron 4 millones de viviendas en el plan Mi Casa, Mi Vida. Con Lula como presidente, la tasa de paro disminuyó hasta el 6% en Brasil. Con Lula como presidente, 13 millones de familias pudieron acceder a una renta mínima a través del plan Beca Familia. Con Lula como presidente, se crearon 20 millones de puestos de trabajo en Brasil. Con Lula como presidente, el presupuesto educativo pasó del 4,6% del PIB al 6,2% del PIB. Con Lula como presidente, se crearon 20 universidades en Brasil. Con Lula como presidente, Brasil pasó del puesto 13 como potencia económica al puesto número 6. Esos son los logros de un gobierno democrático que los fascistas y sus aliados están tratando de destrozar en Brasil. Decía Tarso hace un momento en su intervención, lo que está ocurriendo en Brasil no es una cuestión solamente brasileña, lo que está ocurriendo en Brasil no solamente es una cuestión latinoamericana. Yo quiero decir hoy aquí que la defensa de la democracia en Brasil es la causa de todos los demócratas del mundo y que los demócratas no podemos aceptar ni consentir lo que los golpistas y los fascistas están haciéndole al pueblo brasileño. No se puede consentir que mediante un mecanismo golpista sea parte de la presidencia la presidenta legítima que eligieron los brasileños y las brasileñas. No se puede consentir los ataques a las libertades civiles y a las garantías procesales en Brasil. No lo decimos nosotros, lo están diciendo juristas en todo el mundo. No se pueden consentir atentados fascistas en Brasil. Disparos en la caravana del presidente Lula, el asesinato de la concejala Mariel. Los demócratas de todo el mundo tenemos un compromiso con la democracia y con el pueblo brasileño. Y ese compromiso implica decir hoy en día, y con esto termino, Lula, libertad. Boa noite a todas e todos. Quero cumprimentar inicialmente Boaventura, Pilar, pela organização desse importante ato. Cumprimentar Catarina, Pablo, meu companheiro Tarso. O Brasil vive hoje a crise democrática mais profunda nos últimos 35 anos. Desde que se encerrou a ditadura militar no nosso país, nós não passamos por um momento tão grave. Uma crise democrática que se expressa com uma escalada de violência política, foi dito aqui, muitos de vocês devem ter acompanhado, com tiros, com intolerância, com ódio sendo destilado no lugar do debate político. Uma escalada de violência que teve como principal expressão o assassinato brutal, covarde, da nossa companheira Marielle Franco.
A Marielle. Os tiros que atingiram a Marielle tinham um alvo muito bem definido. Era uma mulher negra, vinda da favela, uma das mais combativas lideranças políticas e das mais promissoras lideranças políticas do Rio de Janeiro, que não tinha medo de denunciar e enfrentar abusos policiais que ocorrem diariamente com o povo pobre e negro das periferias no Brasil, que não teve medo de se opor à intervenção militar eleitoreira, oportunista e violenta do governo Temer. Essa crise democrática também se expressa num processo de judicialização da política. Quando juízes saem do seu papel de julgar e se comportam como chefes de partido, é difícil falar em democracia. Isso está ocorrendo hoje no Brasil. E a maior expressão dessa judicialização da política é a prisão do ex-presidente Lula. Uma prisão que ocorre sem qualquer prova. No Brasil, nós vivemos um antagonismo em relação a isso. Porque no que se refere ao Michel Temer, tem provas, tem gravações, tem malas de dinheiro e ele está no Palácio do Planalto. No que se refere ao Aécio Neves, tem gravações pedindo dinheiro, o país todo ouviu, ameaçando até de morte um suposto delator e ele está no Senado Federal. Com Lula, não há uma prova, uma conta, uma gravação, uma mala e ele está preso em Curitiba. De um lado, temos condenação sem prova. Do outro lado, prova sem condenação. Esse é o retrato de quando o judiciário resolve fazer política. Se o juiz Sérgio Moro quisesse, dentro da democracia, ser político, que fosse ser candidato a vereador em Curitiba e não usasse a sua toga para interferir na democracia brasileira, que resolvesse ser candidato a presidente da República e encarasse um debate democrático com o povo brasileiro e não usasse a sua condição de juiz para poder definir quem participa ou quem não participa do processo eleitoral. O Lula não está acima da lei. Mas o Lula também não pode estar abaixo da lei. O que está acontecendo nesse momento no Brasil não é o risco de um privilégio a um ex-presidente. É exatamente o oposto. É ele ter negado as suas garantias constitucionais, o amplo direito de defesa e mesmo agora o direito de visitas na carceragem em Curitiba. Isso é muito grave. Isso expressa uma ideia, uma corrente de pensamento. Um dos ministros da Suprema Corte brasileira, o Barroso, recentemente numa declaração, porque os ministros da Suprema Corte brasileira saem que nem matracas dando declaração política a todo momento, ele disse que muitas vezes o tribunal empurra a história. Nós devemos nos perguntar para onde o tribunal está empurrando a história brasileira. Porque nós já vimos, em 1964, quando o mesmo Supremo Tribunal Federal chancelou um golpe militar e ajudou a empurrar a história brasileira para uma ditadura sombria de 21 anos. E quem viu e viveu essa história não quer isso de volta. Juiz não é eleito. Juiz tem uma responsabilidade social que é de interpretar a lei, não é a de fazer a lei. Esse é o cenário preocupante no Brasil. Agora, é importante que a gente diga
como temos dito em todo o país e aqui desde Lisboa. Que a violência política deles, a ameaça judicial deles, ameaça, aliás, recentemente complementada por intimidações de generais, de que isso não nos intimida. Se o objetivo com isso... é intimidar as forças populares, os movimentos sociais, as organizações de esquerda no Brasil, é bom que eles saibam que nós temos um povo sem medo no nosso país, que não se intimidará com isso. Em relação a Marielle, agora se completa, no próximo sábado, um mês do assassinato brutal da nossa companheira. Em relação a Marielle, nós seguiremos exigindo justiça. O Brasil quer saber quem matou e quem mandou matar Marielle, sobretudo. Mas mais do que isso, a maior homenagem que nós podemos prestar para Marielle é levar adiante as ideias pelas quais ela viveu, é levar adiante a sua luta por justiça, por igualdade, por ter mais vozes e diversidade na política brasileira. Porque o que eles não contam e a brutalidade deles ao longo da história, nas mais sangrentas ditaduras, nunca contou, é que as ideias são a prova de bala. Ideias não se matam, ideias se levam adiante. Em relação ao Lula, eu vou dar aqui até um testemunho. Tive com ele no Sindicato dos Metalúrgicos, após a decretação da prisão, e visivelmente o que o Sérgio Moro queria, o que os juízes que também encenaram esta farsa judicial queriam, era destruí-lo. Queriam liquidá-lo psicológica e politicamente, afetando sua família, seus filhos. E o Lula, poucas horas antes de ser preso, mostrou que estava, na sua inteira forma, numa conversa no sindicato, e disse: olha, a única coisa que eu reclamo da prisão do Moro é ele não esperar um dia a mais para eu ver o Corinthians ser campeão no domingo. Então, o bom humor estava ali, o espírito estava ali, ele não conseguiu quebrar. O que ele queria era uma foto indo pelo mundo afora do Lula preso, humilhado ao lado de policiais. O que ele conseguiu foi uma foto do Lula carregado por milhares de pessoas saindo do Sindicato dos Metalúrgicos. Eu estive ontem em Curitiba, na sede da Polícia Federal. E lá foi montado um acampamento permanente com centenas de pessoas que seguem resistindo. Ou seja, da mesma forma que as ideias não se matam, as ideias não se prendem. A luta segue. E nesse momento, diante dessa dura realidade, nós temos dois desafios muito importantes. E que esse encontro aqui deve nos ajudar a consolidá-los. O primeiro é o desafio de, com fatos tão graves, com retrocessos tão profundos no nosso país, nós construirmos uma ampla frente democrática com todos os partidos, candidaturas, movimentos sociais e toda a sociedade civil brasileira e internacional para resguardar a democracia brasileira, defender a liberdade do Lula e justiça por Marielle.
Vocês sabem, eu sou candidato a presidente da República por uma aliança do PSOL com os movimentos sociais. Na esquerda, nós temos posições diversas. Nós temos pontos de vista diferentes. E é importante e saudável que seja assim. O pensamento único e a intolerância não fazem parte do nosso vocabulário, da nossa gramática. Agora, as diferenças que nós temos não nos impediram, não nos impedem e não vão nos impedir de estar juntos no mesmo lado, sentados à mesma mesa para defender a democracia brasileira, justiça por Marielle e liberdade para o Lula. Isso é fundamental. E um último desafio é que nós precisamos fortemente e urgentemente construir uma campanha internacional. Uma campanha internacional que possa quebrar o silêncio da mídia brasileira desde fora. Porque de 3 dias para cá, a mídia só fala de flores e receita de bolo no Brasil. Então, é preciso furar esse bloqueio. E isso se faz com pressão internacional, com articulação das forças de esquerda, das forças progressistas, das figuras democráticas no mundo todo, para denunciar a escalada antidemocrática no Brasil. Quem diria que 30 anos depois da Constituição que selou o fim da ditadura militar brasileira, nós teríamos crimes políticos e presos políticos. Mas é isso que nós temos hoje. E o mundo precisa saber disso. O mundo precisa saber que o assassinato da Marielle foi um crime político e exigir justiça junto com nós, brasileiros. O mundo precisa saber que Lula é um preso político e exigir a sua libertação junto com nós, brasileiros. Contamos com todos vocês nessa batalha, nessa empreitada. Estamos juntos na luta democrática, porque ela não tem fronteiras. Obrigado.